Isso aqui só comprova o quão é ruim o plástico desta moto. Vocês acham que o time que foi montar a moto lá no stand, que levou, vocês acham que eles pegaram a parte lá da bucha, aquela parte mais dura da bucha, e areou, né? Como a gente fala aqui, areou essa parte plástica da Lander pra sacanear com o pessoal da Yamaha? Tem uns trouxa, velho, mal nascido, que fala assim: ah, deve ter gente da Honda lá dentro da Yamaha pra fazer essas coisas. Devem ser sabotadores da Honda. Porra, velho, eu fico lendo isso. Esses caras são comedores de bosta, né? Pra achar que é gente contratada pela Honda pra sabotar a Yamaha. Vocês acham mesmo? A Yamaha não precisa de sabotador contratado. Eles já pagam no CLT os autossabotadores. A Yamaha já é autossabotada. Há anos, inclusive. Então não precisa contratar um sabotador, uma Honda. A Honda sabe que é Yamaha, é uma piada. Vocês acham que o cara pegou a bucha, areou e arranhou isso aí? Não precisa, galera. Não precisa, não. Com pano mesmo, você vê que o cara tava lustrando. Isso aqui é movimento de pra lustrar. O plástico da Yamaha é vagabundo, igual a empresa. Uma empresa vagabunda, churreca, zerda, incompetente. É isso que você vai comprar quando você comprar uma Lander. Se você em casa for limpar a moto, vai arranhar. Se você ficar olhando por mais de 5 minutos, vai perfurar, porque sua visão vai perfurar o plástico. Se você largar essa moto debaixo do sol, ela vai descamar, vai ressecar o plástico. É isso que você vai comprar. E aí eu acho engraçado quando vocês ficam falando da Shinerai. Dá uma olhada, compara aí uma moto da Shinerai. Tio Chico, você está falando isso porque você é patrocinado. Óbvio que eu estou falando isso porque eu sou patrocinado. Vocês acham que eu sou cretino? Eu estou aproveitando aqui para falar do meu patrocinador, para mostrar para você aí que é trouxa, que fica criticando a Shinerai. Vai lá ver o plástico da Shinerai. Você pode olhar qualquer marca chinesa, indiana. Você que fala mal da Bajaj, tá aí, ó. Vai lá ver o plástico da Bajaj. Vai lá ver o plástico de um cara que lavou várias vezes a Bajaj. Eu estou falando de todas as motos Yamaha. Não estou falando só da Lander, não. Todas. Yamaha se tornou um arremedo de empresa japonesa. Acabou aquela ideia de empresa em excelência japonesa. Acabou isso. Então, se você ainda é um trouxa que não caiu a ficha, essa é a qualidade Yamaha que você vai pagar caro e vai receber. O plástico vagabundo de uma empresa vagabunda e uma empresa que não liga para você. Isso aqui é fim de carreira, galera. Se você é um chupador de picolé de chuchu e não caiu a real, continua pagando. Mas um monte de gente já caiu na real e entendeu que a Yamaha jogou a toalha. Era um arremedo do que foi uma empresa japonesa de alta qualidade, de primor, de entender. Não vamos colocar um plástico desse vagabundo. Isso é uma coisa que a gente via lá 10 anos atrás de empresa chinesa. Porque eu digo para vocês, isso aqui era a China de ontem. E isso aqui é uma empresa japonesa, de hoje, 2024. Então, podem chorar.